Fala galera, Caio aqui dizendo pra vocês mais um Pergunta do Padrim. Hoje a pergunta vai mais uma vez do nosso padrinho Éder. Salve, salve Éder, brigadão por estar ajudando aqui com o canal todo mês aqui com a gente. E galera, se você quiser mandar uma pergunta aqui pra gente, dá uma olhada no link do Padrim, tá na descrição, que em uma das recompensas lá você pode fazer uma pergunta, barra um tema, alguma coisa aqui pra fazer algum vídeo. E também você vai estar ajudando a gente a aumentar a frequência do canal, porque aí a gente pode contratar o editor pra me dar uma moralzinha aqui na frequência dos vídeos. Bom, o Éder mandou o seguinte aqui pra gente. Top 5 franquias que você tem curiosidade de conhecer e vai jogar. E como conheceu elas? Cara, essa aí eu precisei parar e dar uma pensada, porque eu falei assim, cara, pô, será que tem alguma franquia que eu tenho vontade de conhecer, mas não joguei? Sim, por quê? Isso foi até legal, porque eu pude ver, assim, se tem alguma coisa que tá faltando eu jogar. E às vezes a gente esquece, né? Vai na correria, lançamento novo, e a gente acaba deixando um pouco pra trás. E, cara, eu consegui pensar em 4 franquias e um jogo que eu tô muito afim de conhecer e que eu não joguei nada e praticamente não sei muita coisa. Vamos começar uma das antigas, e essa até é um pouquinho de heresia, mas nem tanto, igual vocês vão ver, que é a série Mana. Pô, nunca jogou a série Mana? Nani? Não, já joguei, mas eu joguei quando era criança, cara. Tipo um daqueles jogos que você joga uma vez e depois você nunca mais joga? Foi isso que aconteceu comigo. E, porra, minha memória é bem ruim. Então, dessa forma, cara, esses jogos que tem uma parada de história, ainda mais na época que eu não sabia muito inglês, esses jogos eu acabo não sabendo nada sobre a mitologia deles e tudo mais. E saiu aí, vai sair também o Trials of Mana, né, o remaster, remake. Então, é uma parada interessante de voltar a ter um contato com a série, que eu posso entender um pouco melhor sobre a mitologia delas. Mas é um daqueles jogos que eu joguei quando eu era mais novo e depois nunca mais toquei. Não tem motivo pra isso, né, porque eu, por causa... Não, eu só realmente não tive muito contato. Dos meus amigos aqui que eu conheço in real life, tem só um cara, que é o Eric, salve, salve, Eric, que jogava esse tipo de jogo. Então, tipo assim, a maioria das pessoas que eu convivo aqui também não conhecem a série do Mana, e acaba que vai ficando um pouco esquecida por causa disso. Mas é uma série que eu tenho muita vontade de conhecer. Ou pelo menos conhecer de novo, né? Ter uma experiência agora, já depois de adulto. Tô vendo aqui que o Trials of Mana, ele vai sair dia 24 de abril. Ou seja, né? Tá numa época ruim aí pra nós, que vai sair, pô, na época do Final Fantasy VII Remake, mas acho que dá tempo de zerar antes, né? O Final Fantasy VII, antes de pegar esse remake. E o Secret que saiu ano passado, em fevereiro de ano passado, né, cara? E aí, vocês jogaram o Secret do remake? Acho que vale a pena, que eu vi a gente falando mal. Na mesma pegada, cara, tem uma série que muita gente me fala bem, mas que eu nunca encostei e tenho baixado aqui no computador, que é o Ni no Kuni. Ni no Kuni falam que, tipo, é o JRPG muito sinistro, muito top, que é muito bom, tem uma história muito boa, tem um gameplay muito divertido. Eu conheci o Ni no Kuni, cara, pelo canal da PlayStation Access. Não sei se vocês conhecem, é um canal gringo da PlayStation, né? E tem um cara lá, o Rob, que é o carequinha, que ele toda hora fala do Ni no Kuni, né? Ele fala muito de Metal Gear, mas ele também fala do Ni no Kuni. Então, tipo assim, ele parece ter um gosto meio parecido com o meu. Então, eu boto um pouco de fé que se ele gostou, provavelmente eu também devo gostar do Ni no Kuni. E é uma parada que eu quero testar, tanto que já baixei aqui, mas ainda não tive tempo de jogar. Cara, é foda, porque a maioria desses jogos aqui eu ainda não encostei, porque são jogos muito grandes. Então, quando você tem uma parada bem extensa assim, você tem que ter um preparo pra você jogar, né, cara? Porque você vai ter um jogo que você vai gastar pelo menos aí pra você completar tudo umas 60 horas, né? Pelo menos, pra você zerar 100%. Então, é aquele negócio. Ou eu vou ter que parar no meio porque saiu algum lançamento, tipo Final Fantasy VII, Resident Evil, ou eu acho o momento certo pra poder jogar ele direto, né? Então, acaba que tem esses problemas da vida adulta, né? Você tem que separar um tempo pra jogar esses jogos enormes. Mas a minha experiência com o Ni no Kuni é só essa, só vi os vídeos do cara da PlayStation Access falando bem, vi os gameplays aqui, ele tem uma pegada, parece meio que um estilo de estúdio Ghibli, né, cara? Ele tem um artwork bem legal, porque não é anime. O cel shading dele é um pouquinho diferente do cel shading de jogos de anime que a gente vê, né, cara? Tendo uma história boa, gameplay de RPG, já me interessou pra caramba em jogar. Mais um outro RPG, e é foda, né, cara? A maioria dos jogos que eu ainda não joguei são RPGs. Por o mesmo motivo de não ter jogado, que é porque o jogo é muito grande, é o Star Ocean. A franquia do Star Ocean, eu não joguei nenhum jogo dela ainda. Eu conheci Star Ocean, cara, com um amigo meu, o Manel, salve, salve, Manel. E, cara, ele sempre falava, pô, na época a gente jogava... Era o que na época que ele chegou a falar comigo? Acho que era na época do Play 2.
É, acho que era na época do Play 2 ou do Play 3, eu não me lembro. Que ele chegou e estava falando de Final Fantasy e tal, assim, não, mas tem um JRPG bom também, é o Star Ocean. Ele começou a falar assim, é enorme, muito maior que Final Fantasy. E aí eu fui ver o tempo de jogo e realmente um negócio bizarro mesmo, é muito grande. E eu tô vendo aqui, na verdade, o lançamento, eu acho que pela época, cara, devia ser esse Last Hope aqui, que é de 2009, né, cara? Que o Manel tava me recomendando, e que tô vendo aqui que é de 360. Então, é, era esse mesmo, cara, que o Manel tava recomendando. Então, tipo assim, tô pra jogar, eu sei que ele lançou pra PC, né? Lançou tipo um remaster. Tem aqui baixado no computador, Ni No Kuni e o Star Ocean estão baixados aqui pra eu dar uma testada. E, cara, realmente, não joguei na época, não sei porquê, porque eu tinha o 360 na época, mas agora só também não jogo porque tem que separar um tempinho. Tipo, se eu vou começar a jogar agora, que tá o quê? Finalzinho de março, início de fevereiro, vai ser foda. Será que eu vou conseguir zerar em um mês antes de começar a sair o Resident Evil e o Final Fantasy VII Remake, que são jogos que eu tenho que fazer? Eu quero, tanto quero como tenho que fazer pra conteúdo de review e análise lá no canal? Bah, complicado, né? Então é isso, cara, só faltou um tempo pra separar, mas é um RPG que eu quero jogar muito, que o Manel recomendou, geralmente o Manel tem um gosto bom pra jogos, eu confio nele, então tô afim de dar uma testada no Star Ocean, mas ainda não peguei, porque é muito grande. E uma última franquia antes de a gente passar pro jogo, né, que eu não joguei e quero testar, é uma franquia aí diferente, aí não é RPG, mas é uma outra que eu gosto muito, né, vocês estão vendo falando de Resident Evil, que eu tô muito animado pro Resident Evil, adoro Survivor Horror, e nessa vibe... tem o Dead Space. Dead Space, cara, é uma franquia que eu conheci através do Patrick, que era o meu baterista quando na época de faculdade lá, a gente tinha uma banda e tudo mais, e ele gostava muito de Dead Space. Uma vez que eu fui na casa dele e a gente jogou ele mostrou pra mim um pedaço da campanha, achei bem legal. E gostei bem da vibe, né, cara? Tipo, é uma parada mais alienígena, mas o survival, né? O terror, o medo, essas paradas tudo continuou ali pelo jogo. Então achei bem interessante. Ainda não peguei pra jogar. Aí vem da parada do vídeo ser interessante, que eu não lembrava que eu não tinha realmente pegado pra jogar o Dead Space, que faz muito tempo que eu não tenho contato com o Patrick. Então faz muito tempo que a gente não conversa sobre esse tipo de jogos. Então seria uma parada bem mais fácil de eu pegar, tipo Dead Space agora, por ele não ter um tempo de jogo tão gigante quanto o de outros RPGs, né, cara? E é um tipo de jogo que eu gosto muito, né? Survivor Horror, assim, nessa vibe de terceira pessoa, pô, já tô hypadaço. Será que tem pra PC? Tem pra PC. Aí já me ajuda. Então eu vou baixar aqui e é um jogo que dá pra jogar nos tempos livres, né, cara? Com certeza. Beleza, aí de franquia foram essas quatro que eu consegui pensar que, tipo assim, eu conheço, né, já ouvi falar, mas ainda não cheguei a testar. E um jogo que eu só tô tendo primeira vista de alguma coisa visual dele, agora na hora que eu fui pesquisar, mas já tinha ouvido falar dele, é o Disco Elysium. Cara, e na hora que apareceu o Disco Elysium lá na Game Awards, eu falei assim, pô, que porra de jogo é esse? Ah... deixa pra lá. E, cara, ele ganhou uma cacetada de prêmio. Ele ganhou aqui, só na Game Awards, melhor narrativa, melhor jogo independente, melhor RPG e melhor fresh indie. Na New York Game Awards, melhor jogo indie e melhor roteiro. Então, tipo assim, cara, ele ganhou alguns prêmios aí e, tipo, pelo que eu vi, ele é RPG e tem uma boa história. Então, olha só, se é um bom RPG e tem uma boa história, já saiu meu interesse. Então, eu fiquei um pouco surpreso, mas eu nunca tinha visto... nada, nenhum trailer, ainda não vi nenhum trailer e só vi a imagem aqui agora quando eu fui pesquisar ele aqui na Wikipedia, só. Eu tô vendo a capa dele aqui pela primeira vez. Então, eu não sei de nada do jogo e não quero saber também, eu quero pegar esse jogo e testar, porque se ele ganhou uns prêmios sims, ele deve ser pelo menos decente, né, cara? Pelo menos ele deve ser um jogo bacana de se jogar e tô afim de ver qual é dele. Eu fiquei bem surpreso com a quantidade de coisas que ele ganhou lá na Game Awards. Eu conheci ele, então, foi lá na Game Awards, quando eu vi ele sendo nomeado, porque antes nunca tinha nem ouvido falar, ninguém falou pra mim desse jogo. Bom, galera, essas foram então as 5 franquias, no caso 4 e um jogo que eu já ouvi falar, mas não conheço, nunca cheguei a jogar. No caso do Mana, cheguei a jogar, mas era tão pequeno que eu acho que não conta, até porque não sabia ler os textos direito. E no mais aí, galera, qual franquia que você tá pensando aí agora, fala, puxa... tem que jogar essa franquia, realmente todo mundo me fala bem. Diz aí nos comentários qual franquia dessa que você tem em mente. Novamente, galera, se quiser mandar uma pergunta lá no Padrim,
dá uma olhada no link da descrição, que aí com uma das recompensas você consegue mandar um tema, alguma pergunta aqui pra eu elaborar num vídeo. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like e se inscreve no canal. Vou ficando por aqui, cada dia pra vocês mais um vídeo. Valeu, um abraço e até mais.